O deputado José Milton Schaefer, do PP, presidente da Frente Parlamentar em Defesa da Saúde, pediu que os parlamentares atentem para a importância de dar celeridade à votação do projeto que trata da extinção da autarquia responsável pela administração do Porto de São Francisco do Sul. A intenção é que o porto seja administrado pela estatal catarinense SCPAR. Segundo o parlamentar, cerca de 102 milhões de reais retornariam aos cofres do Estado com essa medida. Na lista de investimentos planejados com esse valor, está o alargamento de um trecho de 11 quilômetros da BR-280 em Araquari, orçada em 30 milhões. O restante deve ser direcionado às áreas da saúde e educação. O projeto está atualmente na CCJ. Nessa extinção, existe um saldo no Porto de São Francisco de 102 milhões de reais. O governador Raimundo Colombo, esse dinheiro vai retornar para o caixa do governo e ele autorizou que esse recurso fosse para a Secretaria Estadual de Saúde para diminuir o déficit orçamentário daquela secretaria. Nós aqui na Assembleia, em julho, fizemos um acordo de líderes que não vem sendo respeitado, o projeto está parado na CCJ e os hospitais estão precisando do recurso. Por isso, nosso apelo hoje no plenário é no sentido de acelerarmos esse projeto e deliberarmos o mais breve possível.